viagem é a penúltima, até chegar em Marco de Canaveses. Chama-se Livração. E, pasmem, 31 graus Celsius. É assim, Livração. É uma paragem próximo a Marco de Canaveses. Livração. Aqui é a estaçãozinha. Marco de Canaveses. Livração. E aí já está o fiscal, daqui a pouco ele entra aqui novamente para saber se quem está aqui tem passagens compradas até Marco de Canaveses. É assim. Estou chegando em Marco de Canaveses. Olha que beleza. Olhem, olhem. Pena que eu só vi o rio. É tarde demais, mas acho que deu para fazer alguma coisa, deu para tirar fazer uma tomada, né? Entramos num túnel, olha que interessante, por isso que eu não vejo mais nada, entramos num túnel. Estou chegando em Marco de Canaveses. 16 horas, 37 minutos e a temperatura está a 31 graus Celsius, chegando ao meu destino. Chegando ao meu destino em Marco de Canaveses. Só preciso saber aonde eu vou saltar. Aqui é Marco de Canaveses. Vejam aonde eu fui parar. Mas eu gosto dessas aventuras, ter aventura. Se não tem aventura, não tem graça. Então, algumas pessoas estão saltaram comigo. Está bem quente, são 31 graus. Né? Completamente diferente da temperatura do porto. Porque o porto é perto do mar, e é perto do Rio Douro, né? E aqui. Aqui não. Daqui a pouco volto com vocês. Estação final de Marco de Canaveses. Já estou eu na estação Marco de Canaveses.